Ó, galera, a Toyota Hilux 2003 aqui, ó. Injeção desse 2, tá com falha de cilindro. Eu já vi aqui que é o primeiro bico que tá falhando, né? Eu já testei o acionamento dos quatro. Tem acionamento, tá? O acionamento é no fio vermelho e branco, que é o pulso, tá? Dá partida. Falhado de cilindro. E aqui vocês podem ver o acionamento do bico aqui, ó. Então tem acionamento nos quatro bicos, tá? Então já testei. Agora, se eu desligar o primeiro bico, não dá nenhuma diferença no motor. Se eu desligar qualquer um outro, o motor para, né? Ó, vou desligar o primeiro aqui, ó. Dentes, deixa ligado. Ó, vocês vão ver que eu vou desligar o primeiro bico, não dá nenhuma diferença aqui no funcionamento. Desliguei outro, carro parou, porque o primeiro bico ele não está funcionando. E aqui já foi trocado um, foi o quarto aqui, que eu estou vendo que a borracha é laranja. E os três primeiros é borracha preta, tá? Então tem acionamento dos quatro bicos, mas está falhando o cilindro. Provavelmente tem problema aqui, ó, na parte mecânica do bico também, tá? Então aqui, ó, a gente já fez a troca dos bicos novos, ó. Dois bicos novos aqui, ó. Primeiro, que estava com a falha, né? E o segundo, dois com borracha laranja. E o terceiro lá, ó, já é borracha laranja, foi trocado. Ficou uma borrachinha preta. Aquele ali o cliente pediu para tirar e colocar os dois novos. Aquele ali está bom. O que está morto é esse aqui, ó. Então só mostrar para vocês de novo o teste aqui de resistência, ó. Segura aí. Já está em 2M, ó. Esse aqui é o bico que estava falhando do primeiro cilindro. Então eu vou encostar aqui, ó. Fio azul e preto. Não dá nada lá de resistência. Está morto. Ó. Tá vendo, ó? Zero. Tá vendo? Então esse é o que tá com problema. Esse aqui é o que foi tirado do segundo cilindro, que ele não tá ruim, mas o dono do carro pediu pra trocar, já que ele comprou dois novos. Azul. Ó, azul e preto. Pino azul aqui, ó. E o preto aqui, ó. Olha quanto tá dando aí, tá vendo? Esse tá com resistência boa, ó. Mega 11, né? Então eu separei esse aqui pra ele guardar. Os dois novos. E o último novo lá, ó. Ele colocou em 2020 esse novo aqui, ó. Azul, ó. E preto, ó. Olha quanto ele tá dando aí, ó. Tá? 964 mega ohms, tá? Então o bico tá bom também, tá? Esse aqui é o preto. Ó. Terceiro cilindro que não foi trocado, é borrachinha preta. Ó, tá dando resistência boa também, ó. É. E o mega ohms. Melhor que o novo. E aqui os novos, né? Precisa nem testar, né? Ó. Vamos ver aqui, só por curiosidade. Azul e preto. Ó. Segundo novo. 14. Primeiro. Ó. Então tá aí. Agora vai resolver a falha, né? O motor vai funcionar filé agora. O
bico morto é esse aqui, como vocês viram, do primeiro cilindro, né? É isso aí. Teve um probleminha na câmera aí, mas estamos aí concluindo o restante do vídeo. Esse bico aqui tá bom. E agora vamos montar e depois a gente volta com ela funcionando aí para vocês verem a diferença. Valeu! Aí galera, ó, a diferença no funcionamento do motor agora, ó, nítida, né, ó, sem aquele balançado palhamento de cilindro que tinha, né, ó, apontando. Não temos falha, a luz da injeção tá apagada, né. Aqui a pressão de combustível de cada injetor, ó, tá os valores aí bem próximos, ó. Cada bico desse tem o sensor de pressão do rail nele, né? Não tem mais na flauta. Então tá bem próximo aí, ó. Bico 1, 2 e 3, ó. Pressão de combustível. Mais abaixo a gente tem o sinal de temperatura dos 4, né? Eu já olhei que eles estão marcando exatamente iguais. Mas às vezes tem uma diferençazinha pouca, né? Ó, temperatura do combustível injetor 1, 2, 3 e 4. Tá em Firehouse, mas tá aí os 4 marcando igualzinho, né? Às vezes pode ter uma diferença muito pouca, tá? Intolerância para isso aí. Porque se der problema nessa parte, já gera uma falha diferente da de link de comunicação, né? Da mesma forma que se der problema também na parte do sensor de pressão do rail, ele gera uma outra falha, tá? Um outro código de falha no scan e tal. Então agora eu vou sair para dar uma volta com ela, né, ó. Tá pegando bem, ó. Postou. O proprietário já trocou filtro, já trocou tudo. Vou ligar o ar aqui, ó, pra esfriar um pouquinho. Quando ligo o ar, ela acelera um pouquinho, né? Que é normal. É isso aí. Vou sair pra dar uma volta com ela pra ver como é que tá, se não vai aparecer mais nada. E mostro pra vocês, né? Esperando o scanner conectar de novo aqui. Mas é isso aí. A princípio o problema era só o falhamento de cilindro. Tá resolvido aí. Galera, já tô aqui, ó, testando a Hilux. Até agora tá tudo ok. Foi feito nada demais, né? Só trocar dois bicos. Mas a gente dá a volta pra ver se não tem mais nada, né? Aqui ela acendeu apenas a luz do airbag aí, ó. Tá dando uma falha de disparador do airbag. Fora isso, até agora, né? Tudo tranquilo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Tive um probleminha no início do vídeo. Apertei a câmera no lugar errado e acabou. Eu complementei aí, ó, só pra vocês verem, né? É isso aí. Não tem muito mais o que mostrar. Espero que vocês tenham gostado aí, galera. Forte abraço a todos. Até a próxima. Vamos lá, vamos continuando. Valeu.